foi. Olha só, a ideia básica, a diferença entre mitose e meiose, a base vai ser o crossover aqui. Então a gente não pode abrir mão dessa primeira etapa chamada crossover. Então uma coisa a gente não pode esquecer. O objetivo do próximo é. O objetivo é não esquecer que para você ter um próximo, não dizer que você vai gerar variabilidade. O objetivo é aumentar a variabilidade, que é o grande objetivo. Porque só em você já ter a separação para a formação de gameta, você obviamente tem capacidade de realizar essa variabilidade. Correto? Então olha só, presta atenção. Porque a gente aqui não pode dar mole em uma situação como essa. Continua. Da seguinte forma.